Outra forma de colocar seus modificadores de pesquisa de forma avançada seria colocando as funções dentro do set analysis, tá? Dentro do seu conjunto. Eu vou estar fazendo aqui um exemplo para ficar mais claro. Eu quero todas as somas dos gols da casa, né? Somente de seleções que tenham feito na sua história mais de 2 gols como visitante, tá vendo? Vou estar colocando aqui a seleção aqui desses 3 times, ó. Juntos eles somam 11 gols feitos em casa, tá? Eu quero que exclua esses 3 times, só que eu vou colocar de uma forma condicional, que eu quero que some aqui todos os gols somente quando o time, somente quando o país, né, que está jogando em casa tiver acima de 2 gols como visitante. Então vou estar colocando essa condição aqui nesse cálculo avançado. Vamos lá, soma dos gols da casa. Eu vou estar colocando aqui a condição do set análises, né? Abre e fecha parênteses e abre e fecha chavão, né? Que é o menor e maior. Bom, dos meus países, eu quero igual. Vou estar colocando aqui, abrindo aspas duplas, vou estar colocando a função. Quero igual a soma de gols visitantes. Esse aqui, gol visitante. Eu só quero que conte quando os meus países, quando a soma de gols visitantes dos meus países forem maior do que 2. Vamos aplicar. Ok, ó, pode ver aqui que na soma, em relação ao normal, ele já baixou os 11 gols, né, que seriam desses 3 países aqui. A soma desses 3 somou 11 gols e eles têm menos de 2 gols como visitante. Então, na soma total, ele desconsidera esses 3 países, tá? Se a gente quiser tá modificando, pode estar fazendo conforme a sua vontade. Maior igual a 100 gols. Aí ele só soma os gols da casa de países que têm maior igual a soma de 100 gols como visitante. Tá bom? Essa aqui é uma forma. Se você precisar colocar uma função como resultado, a gente vai fazer diferente. Então, aqui, tá copiando esse indicador, esse KPI, vou estar colocando aqui avançado 2. E aqui na parte do avançado 2, a gente vai estar trabalhando então como se fosse o último ano, né? Como se fosse sempre, como se fosse uma tabela de carga automática e ele pegasse sempre o último ano, o maior ano aqui selecionado. No caso é 2018. Os gols da casa são 583, tá? Vou estar selecionando aqui então, editar. Vou estar colocando a opção ano. Aqui, ano. Igual. Aí eu vou ter que criar a minha função. Abre e fecha chaves. Aqui eu preciso colocar cifrão. Abre e fecha parênteses, né? Aqui esses parênteses é para mim explicar a minha função. E vou estar colocando aqui igual. Max ano da seleção. Eu quero sempre que me mostre o ano máximo que tiver entre os filtros. Aqui eu vou colocar essa fórmula e esses parênteses em aspas duplas. Vou dar um aplicar e pronto. De acordo com as minhas seleções, ele sempre vai trazer o número do último ano. Aqui não tem nada selecionado, ele vai pegar 2018. Suponha que eu selecione de 2010 a 2017. Ó, ele me trouxe o número de 2017, que é o meu maior ano, o último ano da seleção. Se eu colocar aqui esses 4 anos, ele vai pegar sempre o maior, 1258, que é o maior ano da minha seleção. Tudo bem? Essa é uma forma de fazer os modificadores avançados. Você também pode estar colocando um set análise dentro do seu modificador avançado.
Está clicando aqui em editar. Dá um avançado 3. Como é que a gente faz isso? Por exemplo, eu posso estar colocando aqui o max ano. Dentro do max ano, eu posso estar colocando para ele considerar somente algum país ou algum feito específico. Eu vou estar colocando aqui. Dentro do max ano, o set análises de país igual a, por exemplo, Brasil. Ou, vamos ver aqui, Brasil, vamos ver como é que ele vai se comportar. Aqui ele trouxe igual porque o Brasil ele participou de todos os anos. Vamos estar vendo aqui um país que não participa todo ano. Pode ser esse aqui, Greenland. Greenland, ele só participou de um ano. Vamos pegar um outro país que não sempre participa de jogos internacionais. De vez em quando ele participa, de vez em quando ele está fora. Pode ser Porto Rico. Puerto Rico. Ó, Porto Rico, ele não participa de todos os anos, tá vendo? O máximo do ano dele é 2016. Então eu vou estar colocando esse país dentro do set análises avançado. Ou seja, ele só vai pegar o ano máximo do país de Porto Rico. Puerto Rico. Vamos estar colocando aqui no avançado. Max. Puerto Rico. Ou seja, ele vai pegar o ano máximo desse país e vai me trazer como resultado aqui de filtro dos gols da casa. Tá colocando OK. Ó, observe que já teve uma alteração, tá vendo? Aqui ele trouxe o último ano, que é o 2018, e aqui ele trouxe 2016, que é o último ano da seleção de Porto Rico. Tá bom? Se a gente estiver selecionando aqui, por exemplo, 2017 e 2018, ele não vai trazer nada aqui porque Porto Rico não participou esses 2 anos. Esses 2 anos aqui eles não têm gols, não têm jogos registrados nessa base de dados. Tá bem? Essa é uma forma mais avançada ainda de você estar podendo trabalhar com o seu set análises. Você, aqui eu coloquei dentro do max. Mas aqui dentro de país, você pode estar iniciando uma nova função e estar colocando um novo conjunto de dados, um novo set análises, um dentro do outro, tá? As possibilidades aqui são infinitas. Você pode estar colocando um dentro do outro, dentro do outro, dentro do outro, de acordo com o seu critério de avaliação que você precisa calcular aí no seu KPI, tá bom? Vamos para a próxima aula.